Mais um modo armas aí, ó. Show. Personagem andando pra cima, né? We'll dig in, it's gonna be nasty. Cavalos são bons, não morrem não. Pode não, volta aqui. Bicho, sem vergonha, rapaz. Tem que dar uma comidinha. Certo, mais distante, errando mais perto. Olha só, rápido. Opa, vamos matar. Que isso, a violência é essa? Que violento.
Pô, os caras tão mal ali, tão morrendo de bobeira, achando que os caras nem iam fazer nada. Mas ficou pro saco ali, fudeu. Eu tô morrendo, velho. Segunda leva. Tá foda, hein? Opa. Acabar a munição e mata os caras. Tem mano, hein, filho? Tem, mano. Um que sobreviveu lá atrás, né? Vou pegar ele, bora. E tem, meu garotinho. Esse cavalo. Olha a ronda na cidade aqui, está tudo calmo. Calma, não mais que tá pronto. Vai começar a onda. Vai
foda aqueles pastel. Aí sim, né? Não vou pegar não, tá muito longe. A munição aqui já tá boa. Para o cavalo, desencana. Olha os cadáveres que já ponte aqui. Tiro no chapéu. Olha, ele tá dentro do mato, acertando todo o chão. Tava atirando, velho. Para cavalo. Tempo desse cavalo, viado. Tem outro tiro pra te matar? Vou pegar uma munição aqui que o negócio embaçou. A gente escopetes, Red Bulls. Cavalo deve ter metido um pé aqui, viado. 20. Atrás do 100%. Passei direto pra caixa. Quanto já? 19. 100% ainda não, mas dá tempo. Onde é que tem outra aqui? Frente tem outra. Quatro. Pegar mais dá ruim. Olha o cavalo aqui, ó. Cavalo de inimigo. Esse cavalo aqui eu não posso. Não posso melhorar ele, não. Cavalo de inimigo não dá, não. Cara aqui. Ih, feia. Feia não. Dois pro preço de um? Do caralho. Tô de cara aqui, ó. Aqui na frente, viado. Já era. Deu outro lado. Chapéu. Sempre tem sniper em cima já, na quarta leva. Você tá de sacanagem.
com as palhas aqui. Tchau. Puta que pariu. Os caras estão fazendo em cima, velho. Trabalho em pedra. Cavalo, cara, todo mundo. De novo. Pode ficar esse cara, velho. Para cavalo. Pastelar, caralho, era tão foda, hein? Bate aí então. Bate aí então da fora, velho. A tropa lá, ó. Cadê que desce ninguém? É um cavalo não, pangaré. Morreu com o cavalo e mata o cara, velho. Lá pro outro lado enquanto esses caras não descem. Cara, desce a porra da escada de cavalo, velho. Isso é preguiça. Esse foi o cara. Corre não, viado. Bora, cavalo. Vai dar esse mole aqui. Daqui a pouco esse cavalo não vai sair dali. Morreu. Mole, mole. 40 aqui só, tá? 2 de 3 aqui. Tá em cima, velho. Ah, tira. Tira. Aí, cavalo, anda. Cara, gastei bala pra caramba. Dá uma sozinha aqui pra fazer bobeira. Quanto já? 31 só. Não dá não. Então que cachorro, velho. Nossa, sério. Posição boa ali pra dar uma três sniper, né?
Porra. Cavalo aqui, não tem mais nada. Ele pode estar indo com cavalo. Aí você baixa isso. Caralho! Tu é doido, viado. Tiro do caralho. Não vai pegar nele, não? Porra! Caixa aqui atrás ainda. Essa caixa. Os carinha ali, né? Ah, cachorro, velho. Sai daí, filha da puta. Corre. Caralho. Morreu de novo? Pega a mira, cara. Um tiro na tua bunda aí, cara. Cavalo ali, ó. Bonito, né? E a munição de saco.
pegar todas as caixas que tem perto. Quase todas. Acho que agora já tem cara de machadinho. Vou ficar dando bobeira aqui embaixo. Oi, 120, ó. Corri pra caralho. Opa, beleza. Vai, pior. Bota a coleira aí, minha filha. Bora aqui, ó. Pula aí. Isso. Pra ali, bora. Ah, tô vendo esse safado ali. Até ali na mão mesmo. Ali, ó. Tá tirando dali, velho. Ah, não, cara. De onde, velho? Cara, tá aglomerando aqui.
só me ouvindo o cara ali, ó. Eu já vou pegar uma... Não, a munição tá completa, né? Tá. Esse não. Tem um cara ali. Não, tá ali, cara. Velho, o cara na calça aí, ó. Isso. Ele não quer, mano.
Ai, perdi. Apareceu um aqui. Ah, tô vendo aqui, filho da puta. Onde ele tá, velho? Cara de lado, tem um cara aqui do meu lado. Sai daí, cara de lá. Bora já. Puxa. Carinha que tá. Não bota não, fica deitado aí. Morre, viado. Não tem essa porra, não. Puta, tem que acertar um tiro, velho. Ali, mano.
tem um cara parado lá. Ah, o sniper. Vagabundo. Pega ele daqui. Consegui matar com tiro na cabeça ainda, depois de 200 tiros. Isso é uma conversa. Para, mulher, corre, vamos pegar uma dinamite ali. Pronto, oito dinamite, vou botar a próxima. Esconderijo ali. Ah, caceta. Carroça, fudeu. Fudeu mesmo. Esses caras pra fazer. Tá louco, mano. Não tem nada com esses caras não, coisa, você não vai dar para tirar na carroça. Acho que cara de 12 ali, velho. Também gosto de atirar assim. Gosto de atirar assim, também gosto. Não vacilo não. Outra mulher. Aí, isso, calmou.
Tem uma porra daquele sniper maluco lá do outro lado da rua. Esse cara tá, o cara tá ali do rio, mano. O carinha aqui dentro da casa. Embora rápido, cara, de volta comigo. Chega ali, velho. Eu acho que chega. Embaixo não, viado, aqui. Na última bala.
chapéu. Acho que o cara aqui com o chapéu tava rico, né? Bora, mulher. Dá pra socorrer. Lavar a carroça. Vai entrar tudo na carroça. São tudo sniper, sei lá que porra é essa. Vou pegar uma granite aqui, cara. Não, desce cavalo. Cara de novo, como é que pode? Que isso, velho? Que tiro foi esse? Tá doido, mano. É, tô atirando ainda esse buraco. Passou atirando por mim, ó. Toma. Deixa eu voltar lá pra parada lá, que aqui tá meio sinistro. Corre, mano. Corre, corre. Esse
ver essa porra. Tomado. Ai, carroça. Aqui as barras de vida, senão não vai dar pra tentar esses caras não, mano. Ali no slide, vou tirar esses caras de lado. Tá chegando então tirando. Tem outra aqui, ó. Agora a carroça? Que porra é essa, velho? Olha o cara da carroça. Largou a carroça, então sozinho. Tá tão brabo. Corre, doido. Tô tirando dali. A décima leva só já tá nascendo. Finalizar com só raiando.
Já era, pastel. Não deu nenhum tiro de repetição de hip não, que deu um tiro de 12, mano. Um tiro que o snipe não dá, o cara com a arma sem movimento dá, ele tem a visão além do alcance, ele dá o vídeo aqui, olha lá. Tomar no banho. O cara tá voando, velho. Tá nem andando mais, não. Vai um buchado. Opa! Que é, mulher? Caralho, vou morrer. Puta que pariu, que filha das putas, velho. Mano, tem sempre um porém na porra desse jogo. Filha da puta na nona leva. We don't have long. Cadê meu revólver? Deixa eu filho da puta, velho. Sumiu com a porra do meu revólver. Que viagem, mano. Vamos ver quanto é que eu tô jogando munição agora, né? Sacanagem, não. Agora a munição aí de Dundum. Festinho, porque não mudou não de rifle. Poder fazer uma fezinha tá foda.
Tá de boa. Tá de 12 só. Deu tiro pra explodir essa porra. Mas eu levo com essa parada, tá ligado? Essa parada é um saco, gente. Vem, já tô fazendo hora extra com vocês aqui. Tem munição pra nós. O gato tá armazenando no mapa. Sai daí, bimba. Vocês têm uma gata chata que fica rasgando sofá? Sai daí. Eu tenho. Você que não tem munição, tá assistindo a porta da munição. Tá lá, hein? That's them! We gotta put a stop to it!
embora, filho. Não fica aglomerando aí. Olha como ele veio. Cavalo para. Pegamos esse revólver aqui. Acabou, vamos acender agora. Acabou. Isso, filho da puta. Eita, vai lá. Então, bora aí, porra. Vai pastar aí quando aparecer o sniper lá em cima. Yeah.
frente, viado. Puta, voltou. Morri 200 tiros pra tu morrer, barbudo. Esse cara descendo, esse cara de cavalo, velho, lá. Liberou uma muniçãozinha. É bom, né? Só acho que tava mal. O cara já tinha morrido, viu? Em câmera lenta ali. De bobeira aqui em cima do cara. Bora, cavalo, sai fora daí. Bora, meu irmão, se mexa. Acordei.
esse cara tá tirando. Viu? Da puta. Seu merda. Olha. Acelera mais um pouquinho também. Dá um chave nesses caras. Baixa não, já baixa, toma do mesmo jeito. Agora tá doido, hein? Vai pra onde, cavalo? Líbia. Nossa, pro cavalo, não tá nem não. É, posso fazer, não vai ficar aborrecido. Eu mato ele, não pô. Abelha. Deixa eu dar a via. Thank you.
Tem matado um NPC lá que pelo menos eu não perco as tropas de viado. Vou arrumar essa aqui. Onde é aquele sniper, velho? Acho que eu tô embaixo. Acho onde? Ela tá mal, viado. Não consigo ver o cachorro, velho. Tá falando como se o cachorro estivesse dentro da casa, mano. Olha lá. Entrar na casa também. O cachorro bugou dentro da casa, né? Como é que pode ir assim, mano? Vai ficar na porra desse cachorro divulgar, mano. Aí chega aqui e fala que tá embaixo.
correu, filho da puta. Doideira, velho. O jogo tá sempre apontando alguma coisa. Me deu muniçãozinho de revólver aí, hein? Pô, milagre, hein? Também foi só aquela. Então tá. Aí tu fica no chão. Aí aparece os caras de facão. Tu fica em cima, não aparece ninguém de facão. Bora, mulher, tira essa porra aí, vamos subir. Pode rolar, viado. Caraca, foda, hein? É só baixar ele. Derrubar aquele cara do sniper pra tentar. Onde é que tá o outro viadinho tirando?
Certo, isso. Baixa aí, cara. Não anda não pro lado, não. Não está tirando. Ah não, velho, não resisto não. De verdade. Os caras são muito tolos, mano. Cara. Irmão, empantado. Realmente os caras estão atirando de canhão, velho. Os caras tão fora, velho.
Eleva 7, tá? Eu quero tirar com a porra desse canhão aí. Vai ter certeza que tu morreu mesmo. Tá com dúvida, né? Passa na porra do achei só não. Não. Os caras tiram, mano. Ih, mano, abaixa aí. Porra. Em cima do morro, mano. Eita, mano. Aqui na porra do cavalo, mas baixa. Tá foda, hein? Ali na frente. Olha o cara de lá, tá pra cima aqui, ó. Bora, corre, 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 corre. Vou pegar a munição e sair fora dessa porra.
você não, tá? Bom dia, pra outra hora. O negócio agora é só... Ah, tá munição. Já foi tudo, já. Acho que já foi tudo, já. Queimar o cara de lá. Tem um pouco de munição ainda, hein? Tô brincando ainda. Me diverti um pouquinho. Cara de mato, cadê você, cara de mato? Ah, tu tá aí, velho. Tá certo. Garrafinha aqui. Não, não tem nada. Foi tudo dessa vez. Parar de correr, obrigado. Você é muito gentil. Engraçado é isso, atira no barril, o barril não. Explode, o cara nem acerta ainda. Isso é foda. Vamos tentar de novo lá, o barril, ó. Aí! Até que enfim, hein? Puta que pariu. Não, daqui não tô dando, não, velho. Ali eu tô vendo. Isso aqui deve ser atrevidinho. Caraca, tá cheio de gente ali, ó. Cara tá aqui, não. Here.
um tiro, o cara sumiu da água. Cara, se joga da pedra, ó. De 12 vem aqui, aí, mano. O cara tá tirando.
Dá, né? Pra cá, né? Esqueci de focar na porra do sniper, porque esse é carro. É só pra tentear ele, tá? É pra matar, não. Eu vou pegar a munição e vou matar esses outros caras que estão aqui, ó. Deu coisa pra caralho. Foi. Olha a parada aqui. Olha os caras vindo aí. Dessa vez, filho, vou ficar. Esperando pela boa vontade de você, não. Ah. Ai, quase que eu morro. Tem outro ali do outro lado ainda. Isso é o que? Perseguição?
Sinceridade, às vezes não sei nem de onde vem esse estilo. Olha lá o maluco correndo lá na ladeira. Bora, cara. Paradinha, essa mata assim. Viado. Olha o que tem atrás dessa cerquinha, hein, cara de lado. Uma pistola é minha, outra não, mas esse jogo é foda, velho.
This is how you'll drop. Entendi, foi nada daquele cara, né? Levanta a mãozinha de novo, levanta. Isso, velho. O cara parece que ele vai, velho. Come on.
Taria da porra. Engraçado, eu não consigo ver o cara. Boa já. Cara, dinheiro, velho. Quero cobrar. Vamos pro cover. Cover, cover, cover. Calma nessa hora. Também tá. E aí, Xbox, cara,
lá que ele tá. Nossa, viado. Nossa, tô quase preocupada, mano. Cara de lá tá virando a puta que pariu, inimigo blindado. Ah, vai tocar a cabeça, né? Obrigado. Não, tá lá um outro lado. Pra onde, cara de lá? Pega esse corvo aí, viado. Merda.
Isso aqui, velho. Tá escondido ali, ó. Sai daí, viado.
How much? Porra da carroça aqui ainda. Concluído. Tá bom. Valeu, rapaziada. É isso aí. Próximo é o Rancho e o Forte Mestre. Valeu. Fui.